Juninho apresenta como Miss Simpatia a jovem Vanessa Luzia, que traz como tema Caipora. A Caipora, no folclore brasileiro, é representada como uma pequena índia, de pele vermelha, ágil e nua. É habitante das florestas, reinando sobre todos os animais. Seu corpo é coberto de pelos e vive montada em uma espécie de porto do mato. E ela carrega uma vara. No imaginário popular, a caipora está associada à vida na floresta. Ela é a guardiã da vida animal e apronta toda a sorte de ciladas para os caçadores que maltratam os animais. Afugenta as presas, espanca os cães farejadores e desorienta o caçador, simulando os ruídos dos animais da mata. Assobia, estala galhos e assim dá falsas pistas, fazendo com que ele se perca no meio do mato. Com coreografia de Leonardo Azevedo, traje idealizado por Henry Gleison e confeccionado por Alexandre Ferreira, Quadrilha Coração Juninho apresenta sua Miss Simpatia, Vanessa Luzia, em Caipora. Hey, yeah.